Edilson, o que acontece se por algum motivo uma criança cagão decide não seguir uma vida de acordo com os costumes ciganos? Sabe, Renan, essa pergunta vai me custar muito caro responder, porque é uma pergunta muito contextual. Quando você me pergunta o que a criança cagão, quando ela... o que acontece, né, quando ela decide a ter uma vida diferente dos costumes, eu posso dizer que eu não sei responder, porque eu não posso dar uma resposta geral. Cada grupo vai agir diferente, vai depender se é homem, se é mulher, qual é a vida que quer levar. Quer entrar na escola mais cedo, quer ingressar na universidade, a mulher não quer casar, quer ter outra vida daquela vida que é tida como uma vida cigana. E daí isso vai ser tipo uma coisa que vai ser decidida no grupo, são os pais que vão decidir, pode ter pais que vão aceitar com maior facilidade, outros pais que vão resistir, pode haver casos de serem excluídas do grupo. Isso são coisas que vai acontecer no contexto de cada grupo. Então, como eu não visualizei, não tive nenhum contato com esse processo de uma criança que quer levar uma vida fora do grupo, eu não sei te responder. Nem posso te responder por um caso que tenha lido em algum trabalho.